a vida começa assim para todos. Do relacionamento entre um homem e uma mulher gera o dom perfeito de Deus, a vida. Nascemos, crescemos e fazemos história. Agora o pecado vem e me castiga e diz: faça isso e eu faço. I don't want to do it. Eu não quero fazer. But I do it anyway. Mas eu faço de qualquer forma. Que vivo e fui morto, mas estou vivo para todos. Fazer história custa um alto preço, muito empenho, fé, esperança, muito trabalho. Sóstenes Cavalcante é um parlamentar ficha limpa. Nunca respondeu a nenhum processo judicial e nem por investigação. O único deputado federal do Rio de Janeiro, 100% presente em todas as sessões da Câmara. Avaliado como o melhor parlamentar do Estado no ano 2016 pelo site Ranking dos Políticos. Presidente da Comissão Especial do Estatuto da Família e relator da nova lei da adoção. Com equilíbrio e perseverança, somos resistência a favor da vida e da família. Se o Papa fosse mulher, se o Papa fosse mulher, se o Papa fosse mulher, o aborto seria legal. É porque eu odeio a classe média. A classe média é o atraso de vida. A classe média é estupidez. É o que tem de reacionário, conservador, ignorante, ignorante, terrorista. Seu voto poderá decidir o destino do som de milhares de vidas. Você não pode se omitir. Todos nós somos a resistência.